dia, sejam bem-vindos ao Record Entrevista de hoje. Que gostoso ter a sua companhia, você acordando e assistindo a gente, né? E você gosta de acordar e tomar um café da manhã com muito sabor, né? E o laticínio saboroso, com certeza, ele está aí presente na sua mesa, né? E hoje a gente vai contar toda essa tradição de 27 anos. Você vai conhecer que tudo começa aqui, ó, com esse leite pasteurizado. Aí vem para esse leque de produtos, uma tradição, tem prêmios e muito mais que a gente vai contar para você. Por quê? Tem um produto aqui que foi eleito melhor do Brasil, através de muito trabalho, muita colaboração nessa empresa familiar, que é da nossa região, viu? Aqui de Palestina, e atende todas as cidades aqui. E com certeza você já experimentou um produto desse, ó, no seu café da manhã, no churrasco, uma bebida láctea saborosíssima. Então, não saia daí, tá? Tem muito sabor aqui pra você a partir de agora no Record Entrevista de hoje, que já está no ar, ó. Com muito sabor, laticínio saboroso. Vamos conhecer? Vem comigo! Bom, e vamos falar de sabor, né? O sabor faz parte da sua vida desde que você acorda até que você vai dormir. E quem sabe você acorda no meio da noite, que tal tomar um copinho de leite? Ah, então vamos falar de todo esse sabor. A gente está aqui no Laticínio Saboroso e vai contar essa história. Gente, eu fiquei sabendo, eu falei um pouquinho antes com ele, com o diretor da empresa aqui. É uma história muito interessante. E é claro, quem vai contar tudo isso é o criador de tudo, né? Claro. O seu Antônio Toledo. Antônio, muito obrigada por nos receber e contar um pouquinho desse sabor pra gente. Bom dia. Bom dia. Nós é que agradecemos essa oportunidade, né, de estar mostrando o nosso trabalho, os nossos produtos, né? Afinal de contas, é uma luta aí de 27 anos de luta. Bom, né? 27 anos de luta, e às vezes a gente pega, nós não temos muito costume de virar assim o rótulo. Por exemplo, você comprou o requeijão saboroso. E às vezes você não olha o rótulo, mas ele é fabricado, ó, aqui na nossa região. Onde fica o laticínio? Conta pra gente. Nós estamos em Palestina, no município de Palestina, na nossa propriedade rural aqui. A fábrica é dentro da propriedade, na zona rural de Palestina. E o slogan já diz, naturalmente saboroso. A gente vai saber como em 27 anos o Antônio conseguiu manter essa tradição familiar e esse sabor. Mas conta pra gente, que a gente estava conversando antes, pra todo mundo saber. Você começou com o intuito de fabricar o queijo pra vender em Palestina. Só isso, né? Só o leite. Só o leite, é só, né? Leite, é só o leite, verdade. Isso, era... Onde começa tudo aqui, ó. O leite... Era assim, o objetivo nosso era fazer o leite pra entregar no comércio de Palestina. Tá. Então você tinha a ideia de pegar o leite, né? Isso. E pasteurizar. E sacar o tradicional leite de saquinho, que esse que tem o sabor verdadeiro, esse, né? E vender somente em Palestina. Então tudo começou em 1995? Exato. Em dezembro de 1995. Aí o que aconteceu quando você começou a vender, ó, essa criança aqui, ó, que começa tudo por ele? Começamos a vender o leite saboroso em Palestina e já fomos ganhando um pouco de espaço na cidade, né? Levando qualidade. O pessoal estava acostumado com leite de curral, né? Que nós fomos criados dessa forma também lá no passado. Logo, os vizinhos já começaram a querer trazer leite para nós também. Aí nós começamos a comprar leite dos vizinhos. E aí as cidades vizinhas, fomos para Olindiúva, Paulo de Faria, Nova Granada, né? E com esse impulso aí, procurando sempre um produto de alta qualidade, hoje nós estamos aí atendendo todo o Noroeste Paulista. Que maravilha, ó. E em 27 anos, começou com essa criança aqui, ó, pasteurizando o leite, colocando ele no saquinho. Qual a diferença desse leite para aquele de caixinha que a gente vê no mercado? O leite pasteurizado, ele não é esterilizado. Sim. Então ele é um leite que tem vida, que tem, mantém todas as proteínas do leite. Tem mais lactobacilos, vamos dizer assim. Isso, tá. Exatamente. Quando nós estamos fazendo o leite de caixinha, ele é esterilizado. E o nome já diz, longa vida. Esse dura menos. Aquele leite lá não vai azedar, não vai, porque ele não tem lactobacilos vivos. E esse dura quanto tempo? No nosso dura 8 dias. Quando começou, você começou com o seu laticínio aqui, só para embalar ele e atender a cidade. Hoje, quantos fornecedores? Nós temos mais de 80 fornecedores na região. Quantos colaboradores diretos? Direto, dentro da fábrica, 50. E indireto para distribuir tudo isso? Tem mais uns 80. Olha quantas famílias sobrevivendo aí da sua empresa. É gratificante, né, Antônio? Muito, muito gratificante, né? Que maravilha. Agora vamos falar da linha aqui. No segundo bloco tem até uma surpresa aqui, que foi surpresa até para ele, ó. Então começamos, vamos lá. Pelo leite, aqui. Depois vamos pro café.
café da manhã. Esse eu conheço, gente. É muito bom. Requeijão. Começando pelo leite, a gente vai pro requeijão. Por que o requeijão de vocês tem um sabor mais natural? Nosso requeijão, ele é todinho, não tem nada de produto que não seja lácteo. Ele é feito com massa e creme de leite. Ah, então não tem Não tem amido, não tem nada, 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 nada. Ele é o requeijão cremoso, original, tradicional. Que é pra passar no pão, eu posso fazer uma receita. Pizza, fazer a receita, fazer o que quiser. E por que que algumas empresas usam o amido, Antônio? Para baixar custo. Aí baixou o custo, baixou a qualidade, mas ele deixa de ser o requeijão. Ah, então ele... Ele passa a ser sabor requeijão. Ah, então vamos lá. Quando eu for comprar na prateleira, vamos pegar esse daqui, o light, que ele tem menos gordura, né? Correto. Então eu tenho que olhar o rótulo. Olha a importância de olhar o rótulo. Se é realmente requeijão. Exatamente. Então se eu comprar o saboroso, ele é requeijão. Ele é requeijão. Quer dizer, ele tem menos calorias também, ele é mais nutritivo. Sim, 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 com certeza. E se eu for fazer uma receita? Perfeito. Então, vamos lá. Olhamos a família aqui do requeijão. Vamos pro café da manhã, queijos pro café da manhã. Esse aqui? Minas Frescal. E toda essa família dele aqui. Isso. Também, que temos vários sabores. Qual a diferença? Esse é a mesma coisa que esse Não. aqui? Não, esse daqui é a ricota. Que nós usamos para fazer um patê, fazer algumas receitas. Esse aqui? Esse é o Minas Frescal magro. E esse? Esse semelhante ao light, correto? E esse aqui é o Minas Frescal tradicional. E qual a diferença desse pra esse? Formato. Só o formato? Só o formato. Esse aqui é para atender a famílias maiores, a alguns supermercados que fracionam para atender o cliente também. Então quem tá de dieta, ricota. Ou Minas Magro. Ou Minas Magro. Isso. E para quem gosta do bom queijo Minas... É esse aí. Esse aqui. Beleza. Exatamente. Então tomamos o café da manhã aqui com o requeijão, o leite, o requeijão, o queijo. Agora... Minas Padrão também vai legal no... Minas Padrão também vai também legal, vai, né? Bem no café da manhã. Bem legal. Vai bem. Esse aqui a gente vai contar uma história dele. No segundo bloco. Aguarda aí, tá? Aqui a gente tem a bebida láctea. Aí a pergunta que não quer calar. Porque eu fiz a pergunta quando eu cheguei aqui. Qual a diferença de iogurte da bebida láctea? Bebida láctea, ela é feita com leite e soro. Então vamos lá, extrair o soro do leite. Do queijo, no processo da fabricação do queijo, nós extraímos soro. Certo. E misturamos com o leite. A legislação nos permite que coloque até 60% de soro. E lembrando que no soro tem muita proteína, né? Muita, é um produto de altíssima qualidade. A ricota vem do soro também. Ah, sim. Isso, a ricota é um produto feito com soro. Então a bebida láctea, a nossa é com 50% de soro, 50% de leite. Aí depois saboriza? Saboriza, coloca fermento, ela vai virar uma coalhada. É um processo que dura 24 horas. Para fazer pra chegar na embalagem. Então vamos lá. Depois nós vamos saborizar. Qual a diferença dessa para essa? Só a embalagem? Só a embalagem. Sabores. Coco, ameixa, salada de frutas, morango. Adoro morango, hein? Essa é muito boa. Tomamos o café da manhã. Café da manhã completo aqui, né? Só Sim. comprar o pãozinho e pronto. É isso aí. Agora, quando a gente faz um churrasco, ou quem gosta de beber uma cervejinha, né, Adão? Você ficou de olho aqui nesse queijo, eu sei, pra beber uma cervejinha. Esse aqui vai muita cerveja, né? Vai, vai. Esse aí cabe um barril de chope. Verdade. Esse é o provolone. Provolone. Pra que eu uso provolone? Uma porçãozinha, ele é encontrado assim nos mercados, isso, mercados, fracionado, né? Com 195 gramas, esse é peso padrão. Então o que eu faço? Uma porçãozinha? Um aperitivo, né? Vai muito bem. Numa pizza o provolone vai bem. Isso. Né? Nós fazemos, usamos muito assim na culinária em casa, usamos bastante provolone. Tá. Mussarela, essa garota aqui, que a gente compra fatiada. Mussarela fatiada. Só que tem vários formatos aqui, né? Sim. Tem essa aqui. A comum de fatiar. A comum, que a gente encontra no mercado, ou inteira, ou fatiada. Igual nós temos o provolone fracionado, nós temos a mini mussarela. Olha que beleza, pra quem quer comprar um pouco menos, pra fazer aquela porçãozinha. Isso. E essa também é mussarela? Também. Olha. Esse aqui é o palitinho. O bom e velho churrasco deixou de ser só de carne, né? Sim, com certeza. Então que tal, gente, esse é maravilhoso, um dos meus preferidos aqui, ó. Queijo coalho. Ai, aquele churrasquinho. Quem não come carne também pode no churrasquinho. Pode, com certeza. E comer um queijo coalho maravilhoso desse. E agora não precisa nem acender a churrasqueira, né? Não, nós podemos fazer ele no grill, podemos... Esse queijo frito, se você picar ele em cubinho e fritar, é uma delícia. Na air fry também vai muito bem. Ele é um queijo bem bacana mesmo. E assim, qual a diferença da mussarela, por exemplo, pro queijo coalho? É o processo de fabricação? Processo de fabricação. São fermentos diferentes, né? A mussarela, ela é uma massa cozida. Sim.
E o Minas, desculpa, o queijo coalho, ele é um queijo prensado, uhum, e ele vai até um certo ponto de cozimento, mas ele não é filado. Os dois são cozidos, mas não é filado. Aqui é a massa filada e o queijo coalho não. O que é a massa filada? É uma etapa da fabricação. Da fabricação. Mas vem de princípio de temperatura, fermentos, todo um processo diferente. Diferenciado. Um é adicionado sal durante o processo, o outro vai para salmoura. Então tem várias coisas diferentes. E assim, uma pergunta que eu sempre quis fazer. Esse queijo coalho aqui é o mesmo que o pessoal usa lá no norte, no nordeste, para fazer aqueles pratos? A princípio, sim, é o mesmo produto. É o mesmo produto, né? Então, quando a gente come na praia, é esse queijinho aqui. É esse queijinho aí. Ah, que maravilha. Bom, nosso bate-papo tá maravilhoso. A gente contou a história dessa família. Vamos contar a família, então. Você, sua esposa, mas três filhos. Três filhos. Que é a família que todo mundo trabalha junto. Graças a Deus. Olha, nós começamos maravilha. Aí, os meninos estavam começando a mocinhos, né? O mais velho mora em São José do Rio Preto, cuida da parte comercial nossa, é nossa parte, toda a parte comercial é gerida por ele. Fica em São José do Rio Preto, é a parte comercial. Isso, nós temos um CD, um centro de distribuição. Os nomes é? Rodrigo. A Roberta. Roberta, que eu já falei com ela. Isso, a Roberta cuida da parte de administração financeira da empresa, né? Uhum. E o Ricardo, o caçulinha, que é o Ricardo, né? Que é agrônomo e ele cuida da parte de captação. Compra de leite, contato com os produtores, assistência aos produtores é com o Ricardo. Quer dizer, a família toda trabalhando toda engajada. Em prol de levar o quê? Sabor para sua mesa. Bom, Antônio, eu já tô com água na boca, mas pra gente ir pro intervalo, eu sei que você toma ele todo dia, né? Eu vou experimentar essa bebida láctea, é a de morango, essa? Isso, de morango. Vamos lá então. Enquanto eu tomo minha bebida láctea, você também corre lá na geladeira, pega um produto saboroso aí pra saborear e a gente volta daqui a pouquinho, porque tem uma surpresa especial. Essa surpresa foi pra vocês também, foi, né? Foi muito grande, foi muito grande. Então a gente te conta já já. É rapidinho, tá? Gente, o Record Entrevista de hoje já tá de volta. Eu fiquei tomando essa bebida láctea maravilhosa. Adolfo, não fica de olho não, tá? Vou deixar aqui e depois eu termino, tá bom? Bom, gente, a gente tá falando de sabor. E a gente já tomou café da manhã, já fez churrasco com o queijinho, né, Antônio? Isso. Em um laticínio que tem 27 anos, começou bem pequeno e hoje, olha o tanto de família que tá aqui, tirando sustento aqui da sua empresa, colaborando, porque a gente costuma falar, não são funcionários, são colaboradores, né, exatamente, Antônio? Porque colaboram para que a empresa cresça, né? Sim. Esse é o sentido de uma empresa, né? Com certeza. Então, vamos lá com uma surpresa. Esse queijo aqui, ó, eu até brinquei com seu filho, você é mineiro, né? Tá pertinho aqui, né? Vocês começaram bem pequenininhos, né? Hoje, queijo Minas padrão saboroso. Com certeza, você já viu aí nos supermercados, perto da sua casa, toda a região noroeste aqui que vocês atendem, região de Araçatuba, Presidente Prudente, São José do Rio Preto, noroeste e Alta Paulista também, isso, né? E você vai ali no mercado, ou na casa de carnes, vários lugares você encontra os produtos saboroso, né? E vê esse produto. Aí, Claudiane, chega aqui. Ela tá morrendo de vergonha, né? Tá, de né? Entrar. Não veio de salto hoje, né? Essa aqui a gente não pode brincar muito, né? A moça da RH, ela, né? Ela é da RH. Ah, quando você chega fora de hora aqui, todo mundo fica com medo, né? Sim. Bom, vamos lá. Vamos passar pra ele aqui. Esse prêmio. Obrigada, viu, amiga? Valeu. Conta pra gente a surpresa que foi. Nós precisávamos lançar um novo produto e decidimos fazer o queijo Minas padrão. Uhum. E fomos buscar a tecnologia para ajustá-la dentro do nosso processo. Uhum. E ficamos aí praticamente um ano em processo de desenvolvimento, testes, buscando o que nós usamos, um fermento que tem que dar o sabor, o paladar que nós queremos do queijo, a textura. Uhum. Fizemos teste aí com várias empresas, só buscando empresas renomadas. E fomos fazendo teste, e aí chegamos num ponto, num determinado produto, onde nós fizemos um teste cego entre os colaboradores. Olha só. Foi bem bacana que nós tínhamos quatro fermentos selecionados, tanto aqui na fábrica, quanto no pessoal do comercial, todos aprovaram o mesmo. Esse aqui? Esse daí. Que tá nessa com esse daí, aqui. Com a matéria-prima, o fermento que é a base, é o leite, né, todo o coalho e tudo mais, mas o fermento é o que dá o sabor. Uhum. E aí, como foi do gosto de todos, tal, falamos, não é esse que nós vamos colocar no mercado. E aí colocamos. Uhum. E nisso nós colocamos ele em março deste ano.
Quando foi no mês de abril, na melhor loja de São, na maior loja de São José do Rio Preto, a loja que mais vende produtos, para nossa surpresa, 57% do queijo Minas Padrão vendido na loja foi o Minas Padrão. Olha só que nossa, maravilha. Saboroso. É diferente, gente. Tá certo? É diferente. Então, assim, caiu no gosto de todo mundo. Quando foi se aproximando de junho, eu lembrei que tem uma feira que a gente participa sempre, mas como visitante, buscando novas tecnologias, que é a Minas Láctea. Minas Láctea. Lá em Juiz de Fora. Uhum. Lembrei dessa feira e tal, e lembrei que tem um concurso que a gente sempre tá lá participando, ver que tem essa história do concurso de derivados lácteos. Mas antes você ia prestigiar, ver buscar a tecnologia. O pessoal, buscar fazer a tecnologia. É, o network lá, é muito bacana, muita palestra, muito curso, tem de tudo. É a maior feira de laticínios do Brasil. Olha só. Aí procurei saber como fazer para inscrição, fizemos a inscrição e levamos o nosso Minas Padrão. Essa criança essa aqui, daí, essa criança. Levamos para Juiz de Fora, no 45º Concurso Nacional de Produtos Lácteos. E aí? E aí? E aí, ó, tá aqui, mais ó. Mais de 80 empresas do Brasil participando. Primeiro lugar. Primeiro lugar do Minas Padrão, lá, sem rótulo, só com código de identificação para os juízes. Que maravilha. Mais de 35 técnicos lá do esse segmento. Primeiro lugar do Brasil. Considerado o melhor Minas Padrão nacional. Gente. No 45º concurso. Que então, maravilha. Nesse concurso, nós pegamos o primeiro lugar, gente. Vocês não têm noção o que é isso para uma empresa família aqui, inteira da emocionada. Nossa região. Olha só. Eu liguei de lá para minha esposa, tava eu e meu gerente, liguei para minha esposa e foi um chororô com ela, com os filhos. Coisa assim, muito bacana. Quer foi... dizer, 27 anos de trabalho e fomos coroados com isso daí. Olha que maravilha. Esse aqui, ó, primeiro lugar, né? E aí, como eu disse, né, é a colaboração de todos que juntos vocês chegaram a esse produto. E a textura dele, gente, por sinal, quando eu cheguei aqui, eu disse a ele, eu já experimentei esse queijo. A textura dele é diferente e o sabor também, né? Então, isso que fez ele chegar aqui, ó. Deus deu esse prêmio aí. Então, se você gosta de um bom queijo nas suas receitas, ou pra ter em casa, pra saborear, ó, uma dica especial e todos os produtos aqui saboroso, né? E eu quero saber agora, 27 anos, conquistando esse prêmio, muitas famílias trabalhando, essa propriedade linda aqui, que a gente tá, gente, numa propriedade rural, olha que gostoso respirar esse ar puro aqui, né? Onde vocês pretendem chegar? Vamos lá. Onde nós pretendemos chegar? O que você pensa pro futuro? Olha, nós, assim, saboroso. Nossa empresa é uma empresa que é voltada muito pra estrutura, pra organização, tá? Então, hoje nós estamos aí, acabei de mostrar há pouco, a parte de energia solar. Hoje nós temos 100% da nossa energia, energia renovável, então, energia verde. Sustentável, sustentabilidade. Acima de tudo. Nós estamos muito focados nisso. Parte de reciclagem, nós temos reciclagem interna, participamos também de projetos de reciclagem externos. Então, muito voltado para qualidade, controle de qualidade e estruturação da empresa. Queremos continuar crescendo. Estamos já com um projeto de ampliação para 2023, tá? Só que assim, muito pé no chão mesmo e só levando produto de qualidade. A quantidade, muito volume, nós vamos correr o risco de às vezes perder um pouco de qualidade. Você acha que quando uma empresa ela começa a expandir muito, sem uma logística específica e principalmente na produção, ela perde um pouco da essência, sim, né? Sim, e o nosso segmento é de muito desafio. E alimento, muito, né? Alimento perecível, muito volátil o preço. Nós passamos esse ano por um pico de preço de lácteos, que foi notícia nacional. Hoje nós estamos numa baixa de preço, tá com queda de preços, né? Então, assim, ó, tem que ter muita gestão, muito, muito cuidado mesmo. É uma coisa muito, muito específica. Cuidar de um laticínio não é simples. E nós, hoje, nós temos muitas famílias envolvidas. E a gente trabalha com ser vivo aqui, ó. Sim, sim. Elas que produzem toda a matéria-prima. Então, gente, pra quem nos assiste, que gosta de animal, saiba que elas são muito bem tratadas. E, assim, quando a pessoa, ela tá passando um período de seca, vamos supor. Quem tá lá na cidade, às vezes, não entende muito. Por quê? O produtor rural, gente, ele coloca comida na nossa mesa. Então, essa é a importância do agro, negócio que, às vezes, as pessoas não entendem muito. Então, a comida que chega na nossa mesa sai daqui, ó, do agro. E quando tá seco, para cuidar delas, é bem mais difícil. Custa e elas não podem perder peso, elas são muito bem cuidadas. Para ter uma matéria-prima. Então explica um pouquinho para a gente, é mais difícil na época da seca, né? Muito mais difícil, são produtos que não dá para você armazenar.
sabe? Não, porque são perecíveis, São perecíveis, né? Alguns produtos têm uma validade um pouco maior, outra menor, mas não dá para você ficar armazenando muito, né? E tem uma outra história, Mara, que eu não esqueci de comentar contigo, e eu gostaria de deixar isso bem enfatizado, que a preocupação minha e da minha esposa, da Cássia, com a sucessão familiar. Olha só! Tá entendendo? Então nós temos aí um projeto aí de um trabalho com consultoria há mais de 4 anos. Nós somos jovens, graças a Deus, os filhos também, mas nós estamos investindo há mais de 4 anos na sucessão familiar. Então vamos lá, para a empresa continuar. Todo esse trabalho, eu espero assim que meus filhos, meus netos, dê continuidade nisso. E por que Saboroso, para a gente finalizar? Então, por que Saboroso? Surgiu da minha mãe, da minha sogra e tal, foi as avós que deram essa sugestão de nome do Saboroso. Saboroso, aí ficou. Quer dizer, eu quero comer um produto? Saboroso. Saboroso. Tá aí, pra você. E a gente, assim, eu sempre gosto, quando a gente tá terminando uma entrevista, de pedir pra um empresário de sucesso, como Antônio, toda a família dele, passar uma dica especial. A gente está ouvindo falar muito em empreendedorismo, né? Sim. A gente está um pouco incerto, é um ano de política, de Copa, então a gente tem essa preocupação. E as pessoas querem muito empreender, porque na nossa época a gente nascia já, mas não tinha esse empreendedorismo que o jovem tem hoje. Eu acho que isso está mais aguçado, com cursos, com tudo mais acessível, né? Tecnologia. Que dica você daria para o empresário que vai começar hoje? Fazer bem feito. Todas as empresas de sucesso, com certeza, têm uma gestão de controles, tá? E tem que ser muito focado nos processos, nos controles de tudo que está acontecendo dentro da empresa. Independentemente da área. Desde a contratação, da seleção dos colaboradores, dos processos de fabricação, sabe? Do desperdício. Não podemos ter desperdício de nada, ainda mais tratando de alimento. Sustentabilidade. Sustentabilidade, tecnologia. É um processo, quem não investir em tecnologia, está fora do mercado. A evolução é muito rápida. A maneira que nós começamos lá em 1995, não tem nada a ver com isso. O que tem a ver são os colaboradores. Eu tenho um colaborador, o nosso gerente nasceu aqui. Vem cá, Luiz Paulo. Luiz Paulo nasceu aqui na propriedade. Tudo bem? Tudo bem. Aí, ó. Luiz Paulo nasceu. Eu? É. 34, Laticínio 27, então já deu pra entender. O pai dele trabalha comigo desde 1979. Olha só que maravilha, é a família, né? A família. O Luiz Paulo nasceu aqui, foi estudar e tal, depois começou a trabalhar na parte agrícola. Entrou no almoxarifado, né, Luiz Paulo? Isso. Começou no almoxarifado e foi tomando entendimento e tudo mais, se aperfeiçoando. Hoje é o nosso gerente, ele é o pai dessa criança aqui. Olha só. O Luiz Paulo é o pai dessa criança aqui. Premiado. E de todos, né? O Luiz Paulo tá conosco aí desde o início e é um grande líder, um grande batalhador. A nossa empresa é uma família de colaboradores. Se é eu começar a enumerar, né? Aqui, ó, é a esposa dele, a responsável pelo laboratório. Já tem filhos? Ainda não. Ainda não, mas com certeza os filhos estarão aqui. Se Deus aqui. Quiser, aí vão continuar, aí, junto com meus netos, meus filhos também vão dar continuidade aí, todo mundo junto. É uma grande família. E a gente percebe, quando o Antônio fala isso, ele se emociona de mostrar uma família que cresceu e está aqui e essa oportunidade que você passa. Antônio, eu gostaria de parabenizar você, sua família, por levar esse sabor para a nossa mesa, né? Parabenizar você, sua família que está aqui também, colaborando e crescendo junto com vocês. E o segredo, como você disse, qualidade. Qualidade. Qualidade acima de tudo. Controle e qualidade, gente. Com esse sabor maravilhoso, a gente vai ficando por aqui. Mas se você perdeu algum momento do nosso bate-papo e dessa história saborosa aqui do Laticínio Saboroso, corre lá e acessa recordtvrio-preto.com.br, tá tudo lá esperando por você. E é claro, com essa imagem desse sabor lindo, a gente fica por aqui. E meu amigo Gentil Rossi tá chegando com o sucesso de todos os tempos para trazer muito mais alegria para o seu domingo, que a gente já fez ele ficar saboroso. Fiquem com Deus, um super beijo e na próxima semana a gente está de volta. Ó, e esse sabor aqui, lembre-se, leve para sua mesa. Música.